Boa noite, candidato. Boa noite, obrigado pelo convite. Candidato, vamos começar falando aqui sobre os efeitos da pandemia na economia e também na educação. O senhor, sendo eleito, assumindo a prefeitura em janeiro, que planos tem para a recuperação dessas duas áreas? Tão fundamentais, tão prejudicadas ao longo desse ano aqui por causa da pandemia e levando em consideração uma queda de arrecadação e um orçamento mais apertado. Sim, na verdade, uma das coisas que a gente mais ouve enquanto né, eleitor em São Paulo é que vai vir um grande plano e que a prefeitura. E nada disso é verdade. A gente já está cansado, inclusive, dessas falsas promessas. Eu venho no sentido oposto. Eu acho que a prefeitura ela tem que deixar as pessoas livres para trabalharem. Né? É fácil a gente ser engenheiro de obra pronta, mas eu acho que a gente teve o pior dos dois mundos agora com a gestão Covas, né? Nós tivemos o espalhamento da doença e uma crise econômica sem precedentes, né? Centenas de milhares de pessoas perderam seus empregos. Hoje eu não vejo mais sentido nenhum na restrição de horários que nós temos, né? Eu quero lembrar que o prefeito Bruno Covas, ele criou um rodízio durante a pandemia, ele travou os principais cruzamentos da cidade durante a pandemia e logo uh, agora, na véspera de eleição, inaugurou uma obra de 100 milhões. Portanto, eu acredito que a prefeitura deve ir no sentido contrário, de deixar Todo mundo aberto, sem restrição de horário, para que uh, as pessoas consigam trabalhar, empreender e gerar riqueza aqui em São Paulo. Mas, especificamente sobre educação, que foi o que puxou a pergunta da qual que é o seu. Sim. propósito para quem está perdendo aula e, e vai ter que voltar no que vem ou não voltar quais são os projetos sim aqui na verdade em São Paulo a gente apresenta o Escola 360 é a utilização das estruturas já existentes né das escolas municipais que por incrível que pareça diferente das estaduais as escolas municipais elas têm uma infraestrutura suficiente para atender a demanda né eu quero lembrar inclusive que todas as quadras por exemplo das nossas escolas são cobertas a gente tem de usar essa, essa estrutura da escola para que ela abra aos finais de semana e nas férias. Então, dentro dessa escola, a gente tem que oferecer atividades esportivas, expressões culturais e aulas de reforço para essas crianças que ficaram atrasadas, uh, uh, não só por causa da pandemia, mas por causa dos nossos índices muito baixos de educação aqui em São Paulo. E deve inclusive, aponta que uh, em São Paulo... 10 a cada, 9 a cada 10 municípios dentro do estado estão na frente da nossa capital no desempenho de matemática, por exemplo. Então, utilizar a estrutura que já existe e levar a criança para dentro da escola. Né? A educação, o papel mais bonito da educação, a Constituição reserva ao prefeito. Né? É o prefeito que ele estraga ou transforma uma geração, dependendo da gestão que ele vai fazer na educação. Então, eu pretendo trazer o Escola 360, escola aberta aos finais de semana e nas férias, com merenda e almoço, para que as crianças gastem energia dentro da escola e recuperem o atraso perdido. Em relação à saúde, hoje a gente tem uma fila de quase um milhão e meio de pessoas aguardando para a realização de um exame, para atendimento. É, de uma consulta, atendimento com um especialista. Que plano o senhor apresenta para a redução dessa fila, para o atendimento dessa fila, para essa fila andar e com qualidade no atendimento? Sim. Na verdade, aqui em São Paulo nós temos mais de 500 UBS, né? nós temos AMAS, temos uh, UPAs. O problema aqui em São Paulo ele não é estrutural. É quase que um clichê dizer isso, mas o problema que nós temos em São Paulo é um problema de gestão. Enquanto a estrutura muitas vezes está lá, está no bairro, nós não temos, por exemplo, o ponto prontuário eletrônico. Isso é um absurdo. Hoje você vai numa OBS, você vai ser atendido, você fica mais tempo vendo o médico preencher papel do que de fato contando para ele o que você tem. O médico, ele gasta mais energia com burocracia do que cuidando de você. Então, nós temos de finalmente trazer o prontuário eletrônico para São Paulo. É um empreendimento de baixo custo tendo em vista que a estrutura já está pronta, o hardware já está lá, os computadores muitas vezes já estão lá. E a gente tem que parar de gastar dinheiro com um sistema ineficiente que não funciona e trazer muitas vezes sistemas de outros lugares do mundo. Em Portugal e na Espanha, por exemplo, nós temos softwares exemplares de prontuário eletrônico que nós podemos trazer para cá. Fazendo isso, não só você agiliza o atendimento médico, como também Dependendo de onde a pessoa está dentro da cidade, lembrando que o atendimento da saúde municipal ele faz lógica ter ali a, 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 o espalhamento, faz mais lógica você espalhar o atendimento, você consegue em, diver, em diferentes pontos da cidade ter acesso instantâneo ao prontuário daquela pessoa, independente de onde ela esteja. Só o prontuário resolve? Olha, eu acho que, de fato, a gente teve um bom exemplo na gestão de João Dória, que eu uh, não considero uma gestão exemplar, mas especificamente no caso da, da, do Corujão da Saúde, que resolveu, por exemplo, as filas de exames. Então, eu acho que parcerias público-privadas também podem ser uh, eficientes para a gente zerar filas não só de exame, mas também uh, de consultas, etc. O senhor propõe reduzir o número de secretarias a 10. E eu li o seu plano de governo e a última página é a de cultura. Mas o senhor não fala o que vai ser feito com a Secretaria de Cultura? O senhor diz apenas que não quer financiar mais projetos culturais só de onde haja demanda, como o senhor cita museus e orquestras, quando na verdade a gente tem. É, uma, uma frequência muito boa no, nos museus e tal. Mas como é que fica a cultura? E para que secretaria que ela vai e qual que é o, qual que é o seu projeto Nessa exatamente? Área? Na verdade, a cultura ela tem que dar dentro uh, ou da Secretaria de Educação ou da Secretaria de Cidadania. O que acontece hoje é que nós já temos um orçamento muito esgarçado, nós estamos falando aí de aproximadamente 0,6 bi. Né? Hoje, a gente gasta mais com Câmara Municipal do que com cultura em São Paulo. E um dos erros que eu vejo acontecer é justamente a concentração desses recursos e dessa energia nas regiões de São Paulo como você mesmo disse, que já tem uma boa frequência. Infelizmente, hoje, a verdade é que nós fomentamos cultura para quem já tem acesso. A meu, o meu projeto ele vai no sentido oposto. Uh, por duas, inclusive, normas de secretaria, nós podemos uh, resolver isso. Uma delas é o seguinte, nós temos de parar de fazer com que as instituições que apresentem projetos para a Secretaria de Cultura, para terem financiamento público, sejam as mesmas instituições que uh, uh, indiquem os membros do conselho que vão julgar esses projetos. Hoje, por incrível que pareça, você indica um membro do, do conselho e você apresenta o projeto. E é óbvio. Não, não é assim. É, assim, por é força de lei, inclusive. Não, qualquer grupo de teatro, de dança pode indicar um projeto. Eles não têm nada a ver com a indicação é. dos, dos juízes que são da, da, da pasta, da, da secretaria. Na verdade, não. Por exemplo, se você pegar, por exemplo, a companhia paulista de teatro, a Pauli companhia paulista de dança, você vê que já, já teve ano aqui em São Paulo que eles foram responsáveis por absorver 80% de todo o orçamento. Então, além dessa medida de ou você vai indicar um membro do conselho, ou você vai apresentar o projeto, justamente para evitar o jogo de cartas marcadas, eu pretendo também passar uma outra resolução onde não poderá em nenhum projeto em nenhum CNPJ você ter mais de 30% de todo o orçamento comprometido com ele. Então, nós vamos de fato pulverizar esse orçamento. Hoje, uh, o que a gente vê é que muitas vezes o prefeito para mostrar serviço, ele atropela todo mundo, dá uma canetada, paga milhões para o manita da vida, Fazer um show ali na frente do Parque do Ibirapuera uh, e, e, e o jovem da periferia não consegue um fomento para um projeto de teatro que ele tenha. Então, de fato, eu acho que o papel do Estado nesse sentido é pulverizar e fomentar quem está embaixo e, nem, e não quem já está em cima ou quem já tem acesso à cultura. Quero passar aqui para a área do transporte. O senhor já defendeu o fim do rodízio, extinção de todos os radares na cidade. Por que exatamente e o que viria no lugar? Quer dizer, qual é o plano para a mobilidade no campo da mobilidade? Vou, na verdade, sim, o plano para a mobilidade ele é muito mais amplo. né? Nós estamos falando aí de plano diretor, etc. Mas, especificamente, sobre radar e uh, rodízio, o que acontece é o seguinte hoje em São Paulo. Os radares, eles não têm um critério uh, educativo. Hoje, radar em São Paulo é instrumento arrecadatório. Tanto que você simplesmente não é avisado das multas, né? Eu quero até lembrar quem está me assistindo aqui, vai consultar hoje no Detran como é que está a, a situação da sua carteira de motorista, do seu carro, porque com certeza você tem multa que você tomou e você não recebeu. Então, os radares são escondidos aqui em São Paulo e eles servem como instrumento arrecadatório. Nós vamos trocar todos os radares de São Paulo, que são um pouco mais de 1.300, por lombadas eletrônicas. A lombada eletrônica, eu quero lembrar, são aqueles dois totens bem grandes que ficam piscando ali o limite de velocidade e apontam a velocidade que o carro anterior a você passou. Portanto, muitas vezes, o infrator que está cometendo né, uma infração de forma dolosa, não de forma culposa, não porque ele quer cometer, mas porque simplesmente ele está distraído, ele é instantaneamente uh, uh, educado a reduzir. A velocidade, aí sim você está reduzindo acidentes, aí sim você está avisando instantaneamente da fiscalização para você evitar uh, esse tipo de coisa. E no caso dos rodízios, né, o rodízio foi implementado aqui em São Paulo no início dos anos 90. Não há um estudo sequer que mostra que o rodízio reduziu o trânsito, muito pelo contrário. Existem diversos estudos ao redor do mundo que mostram que o rodízio muitas vezes aumenta o trânsito, porque quando você tem um carro e você tem um rodízio a cumprir, ou você desvia a rota pelo bairro causando ainda mais trânsito, ou você compra um carro mais velho, que polui mais, que quebra mais, que é menos seguro. Então, eu acredito que hoje o rodízio também seja um instrumento arrecadatório do que eu chamo de máfia de multas. Mas e o transporte público? O senhor não ofereceria como alternativa? Com certeza. É, é uma alternativa dentro desse mesmo plano? Com certeza absoluta. Hum. O transporte público em São Paulo, e a gente tem de falar a verdade, ele está na mão de máfia. Né? Hoje, a máfia dos transportes em São Paulo arrecada mais do que a própria prefeitura. Eu quero lembrar uh, que além do subsídio, que é absurdo aqui em São Paulo, pode passado 5 bi na próxima gestão, essa MAFA também cobra 4,40 na passagem e arrecada mais de 70 bi, ou seja, mais do que o orçamento da própria prefeitura. No último leilão de lotes que nós tivemos na gestão Bruno Covas, apenas um lote teve dois competidores, todos os outros teve apenas um competidor. E por que, que isso ocorre? E a gente vai entrar até num assunto um pouco mais técnico, eu vou pretendo ser muito breve aqui. Nós somos a única metrópole do mundo que junta risco de capital com risco de operação. Ou seja, para você prestar o serviço de ônibus em São Paulo, você tem que ser dono dos ônibus. Isso restringe demais a concorrência. Nós temos de fazer como outros lugares do mundo fazem e dá certo. Separar o risco de capital do risco de operação. Um vai ter um contrato longo de aluguel dos equipamentos, dos ônibus e das garagens, e o outro vai ter um contrato extremamente curto para prestação de serviço com equipamentos de terceiros. Portanto, você abre a concorrência para diversas empresas, não só do Brasil, mas no mundo todo para competirem pelo uh, passageiro paulistano. Além disso, se eu puder só finalizar aqui, também quero deixar claro que esses contratos não podem restringir uh, inovação tecnológica. Hoje nós restringimos muitas vezes não só transporte por aplicativos uh, individual, mas também transporte coletivo por aplicativos. O Buzzer, por exemplo, não pode operar em São Paulo, isso é um absurdo. Nós temos de ter aplicativos de transporte tanto de ônibus, quanto de VANs, quanto de patinete, quanto de bicicleta, do que quiser vir aqui para inovar e atender melhor as pessoas. Secretário, o senhor dedica uma página do seu plano de governo aos animais. Aí o senhor diz assim, abre aspas, se faz cada vez mais necessário um enfoque exclusivo do poder público na conscientização, prevenção contra os maus tratos e defesa dos animais. É, inclusive o senhor quer criar uma secretaria que vai se chamar Verde, Meio Ambiente e Bem-Estar Animal. No entanto, o senhor não dedica uma frase à conscientização contra maus tratos à mulher, negro e população LGBT. É, eles não estão no seu plano de governo, só os animais, ou também vai haver uma preocupação com isso? Nossa, Juliano, mas aí é uma relativização bem rasa, não é porque eu falei... Não, não é que... rasa, o, claro o senhor é. é um dos únicos cinco candidatos que não cita, por exemplo, a palavra Sim, negro, está em todos os outros planos de governo. Eu não acho que você de citar governo. a palavra negro... Ou um projeto problema. qualquer, estou dando a chance do senhor falar. Sim, eu, eu, quando a gente faz um projeto, por exemplo, de regularização fundiária, eu dou título de propriedade para dona Maria ou para o senhor José, não estou sabendo se ele é preto, branco, pardo... Mas também não tá combatendo é. a violência contra a mulher. Claro que eu tô. Quando você uh, uh, estimula, por exemplo, a geração de emprego em São Paulo e você dá independência financeira para essa mulher, você, independente de classificar ela num grupo de interesse, seja ela homossexual, seja ela bissexual, seja ela uma transexual, você está ajudando essa mulher a ter uma independência financeira. Mais do que isso. Quando você segrega as pessoas, você necessariamente incorre em dois erros objetivos. Número um, como é que você vai fazer para separar um do outro? Né? Então, por exemplo, como é que você vai impedir de um loiro de olhos azuis não se declarar negro para qualquer efeito de lei. E aí você vai encolhe então no segundo erro. Bom, nós vamos criar um tribunal racista. Nós vamos criar um tribunal que vai medir tom de pele, que vai, sei lá, medir o tamanho do e do nariz para classificar a pessoa num conceito que nem existe, que é que são determinadas raças humanas. Então, eu não segrego as pessoas no meu uh, plano de governo e a gente até faz uma brincadeira quando a gente vai falar disso, né? Por exemplo, a minha, o meu plano de governo e de nenhum outro candidato cita a palavra não. Isso não significa que as pessoas se importam menos com anões. Simplesmente a gente não acredita que uma administração deva segregar as pessoas. Não, a sociedade de com a segrega, candidato. A sociedade segrega, a gente sabe pelos números que essas pessoas são vítimas de violência, de assassinato, esse tipo de coisa. Sim. O poder público reduz essa segregação, reduz a, as injustiças que a sociedade impõe. Não é também papel do senhor segregar. O senhor faria o contrário. Assim como o, o, o senhor se dedica aqui, por exemplo, à questão de conscientização, também tá, não há então um projeto específico não, não para é, essas áreas. de Jeito nenhum. Justamente como o senhor disse, uh, se a sociedade segrega essas pessoas e trata de forma diferente, o poder público ao uh, uh, Legitimar essa segregação, criando tribunais racistas ou dizendo para as pessoas que elas devam se classificar como isso ou aquilo, você aumenta muito mais essa segregação. Eu não acredito nisso. Eu acredito justamente que você fazer projetos objetivos para que todas as pessoas possam se beneficiar, você está de fato, objetivamente, fazendo com que as pessoas tenham as mesmas oportunidades. Como eu falei, quando a gente faz um, um, um plano diretor que dá acesso a moradias mais uh, acessíveis às regiões centrais, eu não vou criar uma cota para que as pessoas se classifiquem em, em um aspecto ou outro de jeito nenhum. Isso, para mim, isso sim. É verdadeiramente a institucionalização do preconceito. O que, na sua avaliação, precisa ser revisto no plano diretor? Eu li uma entrevista recente em que o senhor fala a seguinte frase: O pobre vai ter um apartamento que faz sombra na piscina do rico. O que, que o senhor quis dizer com isso? Na verdade, essa frase ela chama bastante atenção, mas o que, que acontece? Que esse, esse assunto é tão amplo, eu vou tentar reduzir aqui para caber no bloco. Hoje, São Paulo é uma cidade que expulsa as pessoas para a periferia. Se você pegar, por exemplo, as regiões centrais de São Paulo, e quando eu falo regiões centrais, eu não estou falando só de Praça da Sé ou Cambuci, estou falando desde o Tatuapé, onde eu moro, até a Vila Mariana, os melhores bairros de São Paulo, que são os bairros que têm mais linhas de metrô, têm mais árvores, têm mais asfalto, onde nós temos mais estrutura física e social, né, de segurança, saúde, cultura, etc., esses bairros, nos últimos 20 anos, têm perdido população. Né, a pessoa que está me assistindo hoje, não sei que bairro que está, que se você mora num bairro bom, o seu bairro tem menos gente do que tinha 20 anos atrás. Você eu falar, então a cidade está encolhendo? Não, a cidade está crescendo exponencialmente. Onde? Nas periferias. Nós estamos, por causa de um plano de diretor extremamente restritivo, empurrando as pessoas para Artur Alvim, para Engenheiro Marcilac, para Parelheiros, para Brasilândia. Então, a mi, o meu objetivo né, é aproveitar essa chance da revisão do plano de diretor, que ocorre uma vez por década, Portanto, nós temos a chance agora, se não só depois, lá em 2030, de de fato fazer com que a própria iniciativa privada tenha como aproveitar o potencial construtivo dos terrenos, tenha como fazer da vocação da cidade né, algo pungente, trazer as pessoas para as regiões centrais e de fato acabar com uh, ITBI, outorga onerosa, uh, CEPACs, etc., fazendo com que a cidade explore todo o seu potencial. Mas o que o senhor quis dizer com essa frase? Que é, é o quê? É construir em áreas, construir em moradia popular, onde hoje não é possível subir edificações desse tipo, é isso? Ex Exato, também. Então, hoje aqui em São Paulo, um exemplo para você. Nós temos muito orgulho, por exemplo, do Copan. Temos muito orgulho do Edifício Itália, do Conjunto Nacional. Hoje, nós não conseguiríamos construir outras obras dessas por diversas travas. Uma delas, limite de altura. Você não pode passar um certo limite de altura. Segunda trava, recuo. Nós temos que respeitar alguns recuos. Né? Terceira trava, nós não podemos, muitas vezes, ter imóveis de uso misto, com o térreo sendo aproveitado para comércio e as moradias em cima. Si. Então, são diversas travas burocráticas que não deixam que a nossa cidade tenha. Não só novas construções mais modernas, como a gente vê em Barcelona, em Paris, em Londres, mas também que nós aproveitemos outras obras já feitas. Né? Se você pega, por exemplo,. Uh, uh um herdeiro de uma mansão de quatro andares. Ele não consegue muitas vezes transformar esse uso residencial em uso comercial e muitas vezes aquela rua fica morta. Então, nós temos de trazer vida para a cidade justamente flexibilizando o plano diretor e as leis uh, de zoneamento para que a cidade seja muito mais impulsionada pela vocação que o próprio mercado dá do que por um burocrata com uma caneta dizendo que vai ser ou não vai ser ali. Pegando Carona na questão da Sheila, o senhor cita a questão dos arranha-céus também no espaço que o seu plano fala do meio ambiente. Mas aí eu queria saber como é que ficam outras questões: áreas verdes, moradias precárias, saneamento. É, nessa região periférica onde não há esse tipo de estrutura ainda hoje, áreas de risco, é, ocupação desordenada, por exemplo, é, constantes enchentes. Como é que o senhor vai resolver esses outros problemas ambientais muito mais próximos à periferia? Exatamente. Quem mora hoje na periferia e sofre com tudo isso tem pressa. A pessoa não pode ficar esperando o poder público conseguir chegar lá com rede de esgoto. Se a gente ficar esperando a prefeitura chegar e engenheiro Marcilac com rede de esgoto, as pessoas, e desculpa a expressão forte, vão continuar fazendo cocô no chão, literalmente, por muitos anos. É muito mais intuitivo, é muito mais humano que a gente dê a chance dessa pessoa morar numa região mais centralizada. E como nós vamos fazer isso? Restringindo construções, é, dificultando com burocracia a expansão imobiliária em São Paulo, muito pelo contrário. Nós temos que fazer com que essa pessoa, que muitas vezes é explorada pelo crime organizado, para não utilizar uma palavra um pouco mais forte, que ela saia de uma área de preservação ambiental, onde ela não tem nem uh, rede de esgoto, que dirá a estrutura social de cultura, educação, saúde, e que ela, de fato, consiga sair de lá e ir para um lugar muito mais vivenciável aqui em São Paulo. Essa semana, eu fui para Parelheiros, peguei um ônibus às 5 h da manhã, e fui até a prefeitura. São duas horas e meia em pé no ônibus para você chegar numa região centralizada de São Paulo. Isso é desumano. Então não adianta o prefeito vir aqui bater no peito e falar: olha, com orçamento enxugado, eu vou construir isso, eu vou construir aquilo. Não vai construir nada. É mentira. Mas nós não vamos esvaziar as periferias com as moradias do centro, né? Vamos, claro. Que é o que se a faz, intenção então, é essa, claro. então. É. Eu vou dar um exemplo para você. Se você pegar, por exemplo, a densidade de Sapopemba, que nem é um bairro tão periférico, é um bairro perto da minha casa, inclusive. A densidade de Sapopemba, nós estamos falando de 22 mil habitantes por quilômetro quadrado. Quando você pega a densidade média das regiões centrais de São Paulo, nós estamos falando de 5 mil habitantes por quilômetro quadrado. Então, nós estamos literalmente falando de furar uma bolha e deixar as pessoas entrarem é desumano hoje o que nós fazemos com os descendentes dos imigrantes italianos, dos imigrantes nordestinos que vieram para São Paulo construir uma cidade tão linda e hoje vêm os seus filhos aí numa condição de vida entristecedor. É, em relação à população de rua, algum plano em relação para acolhimento, para atendimento dessa população crescente, sim. moradores de rua aqui em São Paulo? E o senhor recentemente abriu uma polêmica com o padre Júlio Lancelotti, sim. já que já entrou, a gente entrou aqui nesse assunto dos moradores de rua, o senhor chegou a chamar o padre Júlio Lancelotti de cafetão da miséria. Sim. Por que exatamente? É. Mas o plano, antes sim. de mais a gente nada, tem que lembrar, essa polêmica aqui. Sim, a gente tem que lembrar que o Júlio Lancelotti não é uma pessoa... Eu vou lembrar de uma maneira bem razoável para não soar agressivo. O Juliano Ancelotti é quem apoia o MST, né? ele, apoia, ele apoia o MTST, ele apoia a ONG Craco Resiste, ele apoia o Guilherme Boulos, ele faz live com o Lula. Então, é um padre que tem uma atuação política independente ali da sua atuação religiosa e quero lembrar que a instituição, a Igreja Católica, é muito respeitada, inclusive, antes da gente ter sequer o Ministério da Saúde em São Paulo, nos anos 50, quem era responsável pela acolhida das pessoas eram as casas, eram as certas casas. Né? Então, infelizmente, a gente tem pessoas se escondendo atrás dessa instituição para fazer ali militância política. Eu discordo completamente das políticas apoiadas por Júlio Lancelotti. Eu acredito que, além de um planejamento urbanístico melhor que nós devemos ter com a revisão do plano diretor, nós já tocamos nesse assunto, nós devemos fazer o que funciona no resto do mundo, que é a descentralização do equipamento social. Hoje, a gente trata o morador de rua quase como um cachorro. A gente tira esse morador de rua dos bairros onde ele vem. Né? tira ele dos seus laços afetivos com as pessoas que ele conviveu na infância, os seus professores, seus familiares, seus amigos, joga ele numa cracolândia centralizada, põe uma barraca para dar um cobertor e uma sopa e acha que assim ele vai sair dessa vida. Isso está errado. A descentralização do equipamento social, o equipamento social sendo levado onde está a demanda, é muito mais inteligente e você, de fato, inclusive tira o poder dos traficantes de droga de usar essas pessoas como escudos humanos. Muitas vezes com... Uh, uh, rojões que atacam contra a polícia, etc. Então, a descentralização dos equipamentos sociais e a oferta do equipamento social completo é muito importante para que essas pessoas sejam tratas, tratadas como seres humanos e não uh, basicamente como cachorros ali uh, sendo utilizados como escudos de traficantes. E a Cracolândia? O senhor diz no seu plano que não tem pretensão de resolver esse problema. É, obviamente, né, a polícia é estadual, tal, não é só o município, mas o que, que o... A sua prefeitura vai fazer na Cracolândia? Vamos lá. A questão da Cracolândia não é uma questão simplória. Não adianta eu vir aqui falar de resolver Cracolândia dando simplesmente mais acolhida ou aumentando a polícia. Né? A questão da Cracolândia, inclusive, não é uma questão de polícia. Não adianta você falar, ah, vou armar mais a polícia, ou dar porrada e todo mundo vai ser. Isso não vai acontecer. A questão da Cracolândia em São Paulo é, em primeiro lugar, uma questão urbanística que se revê fazendo a revisão do plano diretor. E a revisão de muitos tombamentos em São Paulo, que prédios abandonados são usados quase que como fortalezas para o traficante de droga que fica lá em paz, enquanto muitas vezes a prefeitura lava a rua e molha o usuário, incomoda o usuário. Então é uma questão urbanística e, mais do que isso, é uma questão de acolhida de uma forma inteligente. Hoje, como eu falei, a gente está cometendo um erro. Nós estamos tirando os equipamentos sociais das periferias, concentrando esses equipamentos sociais no centro, onde você tem menos população, onde você tem mais imóveis abandonados, onde você tem mais pessoas passando e tratando esses moradores de rua quase que como os cachorros. Tirando os laços afetivos desses moradores de rua que podem tê-los preservados nas regiões mais periféricas com atendimento completo. Macracolândia é o caso do vício, do, do, do consumo de droga. Sim, eu, e tal. eu acredito que fazendo um replanejamento urbanístico, descentralizando o equipamento social, aí sim nós podemos falar de duas coisas que são marginais. Número um: internação compulsória. Sou a favor, sim, de internação compulsória, para aquele que hoje não tem mais escolha, não tem mais poder de escolha. E segundo ponto, identificação e prisão dos traficantes de droga. Acontece que isso vem depois né, de um planejamento mais profundo urbanístico. Candidato, um minutinho para as suas considerações finais aqui no Band Eleições. Em primeiro lugar, quero agradecer a, a, a Band por abrir esse espaço para mim e dizer que o paulistano hoje ele tem, infelizmente, é, perdido o seu orgulho né, de viver aqui. São Paulo é a locomotiva do Brasil, muitas vezes a gente fica até com vergonha de falar isso, porque. Nós não temos prefeitos que são maravilhosos, porque as pessoas aqui trabalham e fazem por onde. São Paulo tem a vocação de ganhar dinheiro. Nós temos uma cidade uh, majoritariamente prestadora de serviço, e eu não quero mais ver todas, todas essas pessoas, essa economia pujante travada por conta de leis burocráticas inúteis. Eu quero de fato parar de ficar usando camiseta de Paris, de Londres, de Barcelona, de Buenos Aires e usar a camiseta de São Paulo, porque eu quero ter aqui tudo que a gente tem ao redor do mundo.